Eu sei. E se você optar por ela, eu vou te respeitar. Vou respeitar a sua decisão. Mas pense bem. Veja se você não tá tentando se enganar pra ser correto com ela. Ela não tem jeito nenhum. Pois é. E tua mãe me convenceu que todo mundo merece pelo menos uma lágrima, né, no dia que morre. Ela tava tentando convencer você? Estranho. O que você acha disso, Dani? Ai, sei lá, eu acho tudo isso muito incoerente mesmo. Ele entrou pro time do que? Faço o que eu mando, mas não faço o que eu faço, sabe? É. Nacional! Inédita!